Bom dia pra você que já começou com o café da manhã fit. Vocês viram que o meu café da manhã foi super light, só que não. Ai, gente, eu já acordei, precisava de um docinho. Eu devo confessar uma coisa a vocês. Não posso comer doce em jejum porque eu passo mal. Não me perguntem o porquê, mas isso acontece comigo. Então, depois de eu ter comido aquela tapioquinha com coco e leite condensado que vocês viram, eu tive que comer uma torrada, porque senão eu passo mal. Mas é isso, gente. Também não veio ao caso. Isso aqui é um vlog de rotina semanal. Para você que está acompanhando aí, todos os dias eu estou gravando, segundo o meu cronograma de limpeza. Se você está chegando agora, tem aqui embaixo no box de informações algumas informações importantes a respeito dessa série que eu estou filmando sobre o meu cronograma de limpeza que eu sigo aqui em casa para manter a rotina, manter a casa em ordem, sem se tornar também escrava da casa, fazendo tudo aos poucos, né? Se você quer saber como eu montei esse meu cronograma, link aqui embaixo, o primeiro link que aparece, tá? Lá eu explico todo o meu cronograma e tem uma hashtag aqui também, que é a playlist criada com todos os episódios dessa série, que vai terminar já na quinta-feira dessa semana, tá? Então hoje é terça-feira, gente. As tarefas de hoje são iguais às da tarefa da terça-feira passada, tá? Então não vou ficar enfatizando muito, pra, mais uma vez vou falar, não ficar muito repetitivo, mas hoje eu só vou fazer uma tarefa e não vai ser da minha lista de tarefa mensal. Vai ser uma das tarefas semestral que eu faço aqui em casa, tá? É a única tarefa semestral que eu vou fazer nessa série especial aqui de filmagens do cronograma, né? Mas porque algumas eu deixo pra fazer mais no final do ano. Eu sei que vocês estão assistindo esses vídeos em novembro, mas eu acabei gravando esses vídeos da série em setembro, tá, gente? Porque era o único período que eu ia conseguir gravar bonitinho pra vocês. Então, apesar de agora, novembro, já ser final do ano, como eu estou gravando em setembro, eu ainda vou esperar lá pro comecinho de dezembro pra realizar as minhas tarefas semestrais, tá? E é isso, aí eu vou fazer uma hoje da semestral, em vez de fazer uma tarefa mensal, e eu vou mostrar pra vocês aí no decorrer do vídeo. Como vocês viram, eu já quase fiz todas as tarefas de hoje, de terça-feira, né? Como eu disse, é igualzinho as tarefas da terça-feira passada, por isso que eu não vou ficar aqui falando tanto, né? Mas, é como eu disse, né, gente? O meu apartamento, a vantagem de ainda ele não estar pronto é que eu tenho muito poucos móveis pra tirar pó, então acaba sendo um serviço bem rápido, justamente porque, igual eu falei na semana passada, não tenho ainda sala de jantar, então assim, por o apartamento ainda não estar totalmente pronto, acaba me facilitando a limpeza, né? Tem gente que, aliás, tem gente não, tem muita gente me pedindo tour pelo apartamento, tanto aqui pelo YouTube quanto lá pelo Instagram, sempre me pedem. Mas, gente, assim, meu apartamento não está pronto, apesar de eu já morar aqui há um bom tempo, as coisas não caem do céu, né? Então, assim, ele falta bastante coisa ainda pra fazer aqui. Talvez eu faça um tour sem ele estar pronto mesmo, e depois faça um tour com ele pronto, apesar que esse tour com ele pronto vai demorar, viu, gente? Não sei. Vai demorar bastante. Até achei tão engraçadinho que no dia que eu postei o vídeo sobre a limpeza das janelas, me perguntaram, nossa, Cintia, mas você não gosta de cortina? Eu adoro cortina. Só que eu ainda não tenho cortina aqui no apartamento, porque ainda a gente não fez mesmo, tá? Então, calma que o tour aqui pelo apartamento um dia sai, tá? Mas eu vou mostrar mais ou menos dois quartinhos aqui. Vocês viram eu tirando pó aqui, né, do quartinho de hóspedes, que é esse aqui. Já mostrei o quarto de hóspedes aqui no canal também. Então eu só tenho aqui essa cômoda pra tirar pó. Tá uma mini zona esse quartinho, ó. Tem uma coberta ali que eu preciso lavar, temos as duas camas, tem umas coisinhas ali pra guardar. E nesse outro quarto aqui é o quarto da bagunça, que não tem nada, só tem as coisas de moto do meu marido, assim, jogadas por aqui.
uma baguncinha dele. Então, esse quartinho não tem nada para eu fazer, eu só limpo o chão aqui. Então, acaba realmente sendo bem prático, bem rápido, justamente por eu ainda não ter a casa totalmente pronta, né? Então, é isso, gente. Agora, eu vou matar uma das tarefas semestrais, como eu disse para vocês, e eu vou mostrar para vocês qual que é. Então, aqui, gente, hoje, ao invés de eu vir aqui nessa tabelinha mensal para fazer uma tarefa mensal, eu vou vir aqui na semestral. Como vocês podem ver, ó, segundo semestre ainda não realizei nada, tá? Só vou aqui, deixa eu achar onde é que está aqui, gente, ó, lavar capas e almofadas do sofá. Essa, eu faço isso semestralmente, tá? Então, essa é a tarefa que eu vou fazer hoje e já vou dar o check aqui. Antes de eu começar a tirar as capas das almofadas aqui pra lavar, só mostrando aqui pra vocês, né? Então, nós estamos nessa terça-feira aqui da semana de baixo. Eu já limpei os sapatos, como vocês viram. Já tirei pó dos móveis também, como vocês viram. Aqui só falta realmente aspirar e passar flanelinha na casa, como na terça-feira passada. Hoje eu não passo pano, porque eu já passei ontem. Então, hoje eu só aspiro, porque aspirar, eu prefiro aspirar quase sempre mesmo. E passar flanelinha. Já tirei pó da coifa, como vocês viram, e também já dei a geralzinha aqui no escritório. Então, realmente, das tarefas de hoje, só falta dar uma geralzinha rápida no chão, nada de limpeza. Ontem, sim, eu passei produto no chão, limpei o chão da cozinha, da lavanderia, limpei bem o chão de toda a casa, porque, né, no final de semana tava bem sujinha. Então, hoje eu só passo, faço a manutenção. E é isso mesmo. Então, já coloquei as capas na máquina. Assim que elas terminarem de bater, eu vou colocar no varal, porque eu tenho medo de secar na secadora e elas encolherem, deformarem. As capas eu vou estender no varal. Aqui, deixei, né, os sapatos secando, os sapatos que eu limpei pra poder guardar no guarda-roupas, igualzinho da terça-feira passada. E aquele paninho lá que eu mostrei na terça-feira passada, que é o que eu uso pra limpar os sapatos, só pra não fazer muita meleca, junto com o paninho que eu, às vezes, passo também nos sapatos, eu vou lavar hoje, tá? Como vocês viram, desde a semana passada eles estão sujinhos, mas aí eu espero pra lavar hoje. Assim que terminar de bater a capa da almofada, já coloco esses paninhos pra lavarem também. E assim, gente, eu não quero deixar ninguém com vontade, mas olha meu almoço! São daquelas lasanhas congeladas. Quem me acompanha aqui no canal sabe que eu sempre tenho comidinhas prontas no freezer. E hoje me deu vontade de comer lasanha. Hoje eu tô super fit, né? O café da manhã foi tapioca com leite condensado. O almoço vai ser lasanha. Mas me deu vontade e ela já está com um cheirinho tão bom. Então deixei aqui em foguinho bem baixo pra ela descongelar e cozinhar bem bonitinho. Gente, então é assim que eu encerro mais um vlog. Capas de almofadas estendidas, bonitinhas. Agora já tá meio tarde, a máquina já parou de bater faz tempo, só que eu tava entretida mexendo no negócio no computador e não ouvi. Então eu acho que as capas agora só vão secar amanhã. Aí amanhã eu coloco nas almofadas novamente. E daí, o que que eu faço com as almofadas aqui, ó? Vou mostrar pra vocês. Aqui no meu apartamento eu não tenho, assim, muitos lugares que batam sol. Então eu acabo... E até falam que almofada, travesseiro, essas coisas é bom deixar na sombra mesmo, arejando ou secando a sombra. Então o que que eu fiz aqui? Eu coloquei todas as almofadas na mesa da sacada, né? Eu espirrei um pouquinho de lisoforme em cada uma delas e vou deixar aqui até amanhã, até secar. A não ser, talvez eu tire só pra jantar hoje, não sei se eu vou jantar ali na cozinha, se eu vou jantar aqui na mesa da sacada, mas por enquanto elas vão ficar ali. Aí amanhã eu coloco novamente as capas e é isso, gente. As tarefas de hoje
Foram essas. E aqui, gente, o sofá, no dia da faxina, na sexta-feira, quando a moça vir, ela aspira pra mim. Então, aqui no sofá eu não faço nada, né? Vocês viram que as cobertinhas eu lavei esse mês já, porque eu lavo mensalmente. Aí as capas das almofadas eu acabo lavando semestralmente, porque eu acho que não tem necessidade de lavar todos os meses, na minha opinião, aqui pra minha rotina. Então, por isso que eu faço isso semestral. Claro que já aconteceu de derrubar alguma coisa, aí eu acabo lavando, óbvio, né? Mas no mais é mesmo semestralmente, então fica tudo limpinho, tudo bonitinho. E é isso, o vlog de hoje. Amanhã tem mais, amanhã é o penúltimo episódio dessa série. Eu espero encontrar com vocês por aqui amanhã. E se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva. E se você gostou desse vídeo, clica no gostei aqui embaixo pra mim também, tá bom? Um beijo e até amanhã!